E lá vamos nós. Deixa eu dar um foquinho aqui no menino. Tá ótimo. Show. Também quero ver, né? Como é que eu jogo? Um minuto pra dar boot no bagulho, viu? Vai ver. Uma posição. Coloquei meu save que eu tinha zerado aí só pra ver como é que tava a performance, mas eu vou criar um novo save. Já canha. Um novo jogo. No difícil. Simbora, parceiro. A famous explorer once said that the extraordinary is in what we do, not who we are. I'd finally set out to make my mark, to find adventure. But instead, adventure found me. Ela é bonitona, viu? Cê é louco, filho. In our darkest Sei lá porque moments, tá normal. when life flashes before us, we find something. Something that keeps us going. Something that pushes us. Tá um pouquinho alto. Ai, que legal. Não cracha não, parceiro. Configurei você todinho pra não crachar, cacete. É, mano. É massa essa cena. Isso acontece toda hora quando eu inicio o jogo. Qualquer emulador. Sempre acontece. Sei lá o porquê.
Se tu pensa que vai estabilizar o FPS no vídeo, sinto lhe informar que não vai. Isso acontece quase todas as vezes nos vídeos. Uma hora roda bem, outra hora mal. Tá, muda a molesta. Vamos pra dar aquela folgadinha no processo de CPU que o bichinho tá sofrendo. No corpo. Maravilhoso. Simone. Sala grita. Eu bem que poderia usar o cooler para estabilizar o FPS. Só que nessa área aqui ela é um pouco leve. E o cooler é um trambolho. Aí vai sem cooler. Mas vai ficar assim mesmo, então. Cagando. Não tem como melhorar mais que isso, né, cara? Não. Que começa a jogatina. Pra não morrer, né? What is this place? Torture. Sei lá o que vai acontecer, tá maluco? Vai ser gargalo na coitada da CPU. That was loud. No ambiente fechado. Lá no ambiente aberto, o bichinho fica doido. You must have heard me. Damn it.
Damage é dano e damage com sotaque T é droga. Mas drogas são drogas. Vai entender. Congela não. Mais um doido aí. Prepara pro susto. Toma! Algumas animações eu vou pular que elas são meio prolongadas. Lá na fogueira. Muito bom, cala a boca, a bagaça. Just keep moving. Ah, de rastro, safado. Tô de boa, senhor, tô de boa. Vai. Talvez eu pule. Até agora, cara. Eu te arremento, falando. Acho que é a personagem mais alto astral do jogo todo. Essa só sabe reclamar e sentir dor. É mulher, né? Piadinho, piadinho. What kind of contraption is this? Quase. Puti lag do caraca. Ah, maluco. Sai. Se não bastar esse FPS baixo, o telefone esquenta pra cacete. Melhor. Caso um puti lag.
Legal, né? Mexer com a animação. Tam, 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 tam. A config que eu tinha feito antes rodava até que melhor. 15 FPS nessa parada. Só que crashava. Artefato ficava visível. Personagem não renderizava. Isso é porque o X87 Double tá ativo. Vou tirar e deixar só o Fastman e o React Break. Acho que dá uma melhorada na FPS. Vamos ver, que eu sempre perco de primeira. Bora. Boa! Bora! Esse barulhinho aqui é o teclado, os dois botãozinhos da tela. Bora! Vira, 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 vira. Meu Deus. Você tá tudo. Imagina. Vou dar pro chão aqui só pra ficar mais comestível. Lifeboat. Esse X87 Double tá triste. Já que no box o X87 Double ele usa 2 pontos flutuantes para maior precisão.
E acaba puxando mais CPU, porque processo matemático vai para GPU. Processos visuais vai para GPU. Cálculos visuais. Ah, trama, costura. Mas a física dele dá para CPU. A CPU é bucha, a GPU é bucha. Quero ver no rádio com esses players de bosta aí. Eu já não ia todo. Mas é. Mas não agora. Além desse, eu vou postar uns 3 testes mais no YouTube. Hoje eu vou postar 2. Esse é o jogo de PS2 que eu tô jogando aqui. Simbora. Come on, man. Tu cai aí é vala, filho. Nossa. Falei que mal no chão. Ai, caramba. Sam's pack. Sam morreu. They must have come this Mentira. way. Sam? Roth? Can anyone hear me? I've got to find them. Okay. Aqui é proposital. Ah, porra.
Primeira fogueirinha. Roxabeth. Machão você, viu? Beber água nessa sua mão suja aí é coragem. Is anyone listening? Please respond. Que ângulo de câmera. A primeira vez que eu joguei eu pensei que era pra me clicar no X pra acender o fósforo. Seria legal essa interação. Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat. She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical and queen, and ancestor. Yours truly. Sam, this is serious. Oh, sweetie, I Ela tá know. usando muito pouco I'm just trying to ajuda. lighten the mood here. Everyone's so on edge. What are you so worried about? I'm close to Vai sim. something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen. Or even if they should. Laura, you know this stuff better than anyone. Seriously, I'm not just saying this to make you feel better. I trust you. Roth trusts you. You got this. Now let's take a break, okay? Okay. And Sam, thanks. She's not always this serious, you know? Come on, tackle it! How can you suggest I'm not serious about this expedition? I mean, it's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line, too. We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman. That's precisely why we should push east, not west. No one believes Yamatai is that far east. The books simply don't support it. Well, whoever wrote those books never found Yamatai. I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Dr. Whitman. Vai causar ruína nesse My negócio. reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here. And when were you last in the field without a TV crew behind you? Got 30 years experience, Oh, 2 man. PhDs, 1 in East Asian history. So why don't you just stick to boats, Mr. Grimm? Ship, Dr. Whitman. It's a ship. You'll need a PhD. You know Look, that? going east will take us directly into the Dragon's Triangle. That's where we need to go. Laura, my little bird. I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy. Bad storms, more like make the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up. The stories about Queen Himiko say she could summon storms. Myths are usually based on some version of the truth. What if Yamatai was somewhere in the triangle itself? Look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle. That doesn't look good. If it's wet, I can sail on it. Oh, don't tell me you're serious. Enough. It can- Reyes is right. We don't have the funds to piss about. It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision. We're going into the Dragon's Triangle. Why am I even here?
got to find something to eat. Deixei só no botão. É essa. 30 minutinhos, só a parte inicial até o. Bye bye, até o próximo EP.